Olá, está começando Sobre Nós. A enchente que atingiu o Rio Grande do Sul em maio afetou importantes espaços culturais como museus, teatros, salas de cinema, bares e casas de show. O fechamento desses locais atingiu direta e indiretamente milhares de trabalhadores e trabalhadoras da cultura. Muitos artistas, produtores culturais e técnicos, além de não terem mais onde executar o seu trabalho, também perderam casas e bens materiais. Os efeitos da tragédia climática ainda são sentidos pelos gaúchos. Muitos ainda nem têm onde morar. Diante deste cenário de escassez e incertezas, o setor cultural clama por ações emergenciais. Cultura em tempos de mudanças climáticas, os reflexos das enchentes nos profissionais da cultura. Esse é o tema do Sobre Nós desta semana. Assim como ocorreu na pandemia, o setor cultural está enfrentando dificuldades para retomar as atividades, principalmente na capital e região metropolitana, onde se concentra um número maior de centros culturais e casas noturnas. E para falar sobre esse assunto, estão aqui com a gente a Tânia Farias, atriz, professora e produtora teatral, coordenadora da Escola de Teatro Popular da Terreira da Tribo, e Leila Negalaise Lopes, jornalista, produtora cultural, ponteira, representante da Política Cultura Viva no Comitê dos Movimentos Sociais do Ministério da Reconstrução do Rio Grande do Sul. Sejam muito bem-vindas, Tânia e Leila. Olá. São muitos os grupos que foram atingidos pelas enchentes. E antes de a gente começar a conversar, vamos ver o depoimento de Anne Meleski, produtora do Coletivo de Rua, que é uma feira cultural itinerante da capital. Nós realizamos eventos em Porto Alegre, principalmente no bairro Centro Histórico, onde a gente leva música, arte, cultura e principalmente o empreendedorismo local, né, onde a gente leva esses empreendedores para ocupar, junto com a gente, espaços públicos ou privados, para eles conseguirem mostrar o seu trabalho, para eles conseguirem vender e serem vistos, né. Infelizmente, por conta da enchente, a gente ficou impossibilitado de fazer feiras de rua, né, e de levar esses empreendedores para vender, né, porque muitos deles necessitam das feiras para isso. E pensando de que o empreendedor precisa estar também no online e infelizmente muitos deles não têm esse manejo que alguns têm com a internet, nós resolvemos fazer um site onde eles conseguem colocar o seu trabalho lá dentro e para conseguir vender, para conseguir se reerguer novamente, né, e sabendo que todo o apoio ao empreendedor local é importante. Né, a gente conseguir fazer com que eles vendam o seu trabalho e no online, na internet, eles conseguem isso numa outra dimensão, né, saindo um pouco daqui e expandindo mais para fora do estado e assim eles conseguirem se manter novamente. A gente foi muito, muito afetado nesse mês, assim, né? A gente trabalha na rua, então se a rua tá alagada, a gente não tem onde trabalhar. Claro que a gente tem o site, a gente tem a internet, mas não é a mesma coisa, né? Eu até pensei assim, ah, e se eu der minha oficina é online? Mas não, a minha oficina é ao vivo, minha oficina é na rua, essa é a minha oficina. Então, a gente realmente foi muito afetado, assim. Foi uma sensação de incerteza, insegurança, muito grande e muito parecida com a época da pandemia. Agora que a gente está retomando, o coletivo de rua e as feiras de rua são extremamente importantes. Porque além de ser a fonte de renda de muitos e uma maneira de expor os trabalhos, principalmente para quem não tem loja física, é uma maneira de trocar ideia com outros expositores, conhecer novos clientes e mais do que nunca apoiar o comércio local e os pequenos negócios. O coletivo de rua proporciona essa troca, essa conexão entre as pessoas. Eu acredito muito que para o público e para a vizinhança ver as praças e as ruas cheias novamente e com vida também traga a sensação de que a gente é capaz de se reerguer e de continuar. Leila, eu começo te perguntando, como é que os fazedores de cultura da periferia estão sentindo esses baques das enchentes, já que tu trabalha nessa articulação com os movimentos sociais? Olá, tudo bom, Clarice? Então, a gente tem visto esse impacto, né, cada vez mais forte, principalmente na questão agora na enchente, da falta, né, de prevenção
para que esses artistas e esses atores, principalmente que fazem parte de Ilês, quilombos, né, que são pessoas que da arte negra, possam ser assessorados de uma forma de auxílio emergencial e também na questão de assistência social, né? Que estão lá há muito tempo, desde o início dessas inundações, sem muita assistência, né? É sobre isso. Então, a gente está tentando se reunir melhor para que, juntos, a gente consiga um auxílio e uma atenção melhor. Sim, sim. Leila, quais são as estratégias de recuperação dos trabalhadores a partir do Ministério de Reconstrução, né, junto com os governos municipal e estadual? Porque tu representas o Comitê Cultura Viva nesse grupo. O que está sendo discutido? Eu sei que recentemente teve uma reunião, né, com todos os membros. O que está sendo tirado daí em prol desses trabalhadores e trabalhadoras da cultura das regiões periféricas? Então, no próprio dia 7, agora de junho, né, teve uma reunião do comitê junto à SEDAC, no qual está sendo debatido o auxílio emergencial a partir do PNAB, né, do FAC e de outros auxílios, de outros fomentos, no qual se tem, inclusive, de como os cadastros, né, estaduais e federais, eles possam também estar cobrindo todos esses trabalhadores e trabalhadoras da cultura, principalmente, né, com esse recorte, né, da negritude, que é muito forte, é sobre isso. Ótimo. Atendendo mestras e mestras, né? Sim, exatamente, isso. O povo de terreiro e todos os afins. Tânia, tu tá vivendo esse drama, né? Além de ser uma ativista cultural, uma artista, tu coordena dos mais importantes espaços culturais do Rio Grande do Sul e também do Brasil, que é o Terreira da Tribo, que foi prejudicado. Conta um pouco como é que tá a situação de vocês nesse momento. A gente, acho que algumas pessoas acompanharam, né? A gente chegou a ter, sei lá, 1,70 m de água dentro da terreira, e o nosso material estava justamente no térreo, né? A gente tinha pouco solo aéreo, né, que é um mezanino, basicamente. O que se salvou é tudo que estava no alto, mas tudo aquilo que estava no térreo foi inundado, e ali estavam todos os espetáculos de repertório, que para quem faz arte, né, sabe que o repertório é a garantia da sobrevivência. Você vende o espetáculo que você construiu, e isso gera o recurso para que as pessoas sobrevivam e para o espaço se mantenha. Então, nesse momento, a gente está completamente afetados nesse aspecto, porque mesmo que alguém nos chame, a gente tem pouco a apresentar, por exemplo, pouco para oferecer como moeda de trabalho mesmo. Eu posso fazer isso, mas eu não tenho instrumento, não tenho figurino, não tenho cenário, não tenho elemento cênico. Como é que eu trabalho, né? Acho que a gente, nesse momento, está nesse lugar, mas segue lá. No, né, encontrando dia a dia alguma coisa muito preciosa que ou se acabou completamente ou tentando salvar. Então, a gente começou nesse último período a higienização e limpeza de máscaras, de figurinos, daquilo que a gente acredita que a gente vai poder salvar. Então, a gente está num processo triste, difícil, aquele mil choros por dia, mas, por outro lado, Clarissa, um momento de intensa aprendizagem, de um contato com uma solidariedade muito potente que nos levanta diariamente para a gente seguir adiante. E a gente está indo, acreditando, apelando, sim, pedindo muita ajuda. Acho que a gente também aprendeu a pedir ajuda. E sim, acho que também é importante aprender, né? Quantas pessoas direta e indiretamente estavam envolvidas com o Terreira da Tribo? Diretamente, nós somos um coletivo de 24 pessoas. Mas é isso que é o louco na cultura, né, Leila? Que é um espetáculo para acontecer vai muito além, por exemplo, no teatro, estou falando, né, específica, muito além desses 24 pessoas, porque a gente não vai a lugar nenhum sem transporte, a gente não trabalha sem se alimentar, a gente não trabalha sem usar a maquiagem que compra, que alguém vai nos fornecer essa maquiagem, é produto de limpeza, enfim,
é uma cadeia inteira que se movimenta para a gente poder apresentar um espetáculo. Então, a cada apresentação, a gente acredita que movimenta em torno de 60 trabalhadores, por apresentação. Então, é bastante gente. É para além do palco, né, Tânia? Muito além. Isso muito é importante além. Entender, né? Além de nós sermos um percentual importante do PIB, né? Que movimenta ali, o PIB da cultura é muito significativo. Então, a gente tem um papel importante na economia brasileira. Existe esse trabalho local, onde tem um coletivo, seja de dança, seja de teatro e das de mais diversas linguagens. Existe uma economia em movimento. Né? E muitos trabalhadores tendo trabalho por conta disso. Né? Sim. Leila, você é ponteira também. Para quem não sabe o que significa a expressão ponteira, é aquela pessoa que é responsável, né? o que atua em pontos de cultura. Quantos pontos de cultura você atua e como é que está a situação desses pontos de cultura hoje, vivendo essa situação tão dramática que é o Rio Grande do Sul em função das cheias? Oi, então, eu sou do ponto de cultura Panela de Expressão, né? Que trabalha a questão da etnogastronomia, que é um deboche óbvio, né? A palavra etnogastronomia, e também a questão de gênero e comunicação. E também hoje estou responsável por coordenar um pontão nacional de cultura que é sobre gênero, diversidade e direitos humanos. Dentro disso, tudo afrocentrado, dentro do que me cabe. A maioria dos pontos, eles ficam dentro das comunidades, né? Então, esses pontos da comunidade, eles já atendem como assistência, né? Não só com arte, mas também com a comida, né? Com a alimentação, com vestimenta, enfim, e outras questões também. Então, esses pontos que estão ali desde o início, né, dessas inundações, têm reivindicado para que sejam realmente entendidos, né, como assistenciais também, assistência, cultura e educação, para que possa, nesse preventivo que eu estava falando lá no início, atender a comunidade que ela inchou, né? Ela inchou não só a comunidade com os moradores e seus parentes, enfim, mas também acolhendo outros artistas, né? de outros locais que foram inundados também, e com cozinhas solidárias, né? E é sobre isso que a gente tem falado. E, assim, também, dentro disso, a gente tem visto e tem sentido o quanto que essa... tanto como o Estado num todo, né? Tô falando num todo, ainda não consegue enxergar, né? Tanto os pontos de cultura quanto a classe artística, né? Como a arte em si, a cultura em si, como transformadores e acolhedores, né? Para esse momento que abala não só fisicamente, né? Mas também o psicológico, né? E o espiritual. Então, é necessário a pontos de culturas que são ilhas, que têm acolhido também nesse sentido. Há outros espaços também, mais em, enfim, mas que têm acolhido também, né? Essa população, tanto de artista quanto também de pessoas, né, que estão hoje nessa... nessa carência, assim. Claro. Eu queria comentar, Clarissa. Claro, Tânia. A Terreira da Tribo é um ponto de cultura. Eu também sou uma ponteira, como Opa, a Leila. Opa, duas ponteiras aqui, então. Duas ponteiras. Mas eu queria só comentar uma coisa sobre isso que a Leila tá falando. É que eu acho uma grande loucura. Mas nós, fazedores de arte e cultura, a gente, às vezes, tem que reivindicar o óbvio, que é sermos reconhecidos como trabalhadoras e trabalhadores. Porque o simples fato de você fazer arte e cultura significa que você não é trabalhador. É diversão. Exato. A ponto de a gente conversar com os nossos representantes que estão à frente de pastas da cultura e dizerem: vocês querem ser atendidos, mas tem tanta gente precisando. Como se nós não tivéssemos, assim como a Leila, nós que não tínhamos a nossa casa como base, porque certamente se a Terreira estivesse de pé nesse momento, ela seria uma base... Seria um abrigo, com certeza. Uma base forte de solidariedade e de atenção. Mas as atuadoras e atuadores do Oi Nós se espalharam pelas diferentes frentes de solidariedade, desde o resgate direto de pessoas nas áreas mais alagadas, quanto o trabalho nas cozinhas solidárias e a triagem certo. De doações e a distribuição de doações que eu sigo fazendo, né? Era o que a gente podia certo. Fazer nesse compromisso que os pontos têm. A gente tem bastante assunto para falar ainda. A gente vai em um breve intervalo e a gente vai voltar a falar sobre essas reivindicações da comunidade artística e também dessa carta manifesto que foi lançada no início do mês de junho. A gente já volta.
Estamos de volta. No início de junho, os trabalhadores da cultura publicaram um manifesto com propostas para recuperar o setor pós-enchente. O documento apresenta uma proposta de ação imediata, que é a criação de um fundo de emergência para trabalhadoras e trabalhadores das artes e da cultura do Estado. Tânia e Leila, vocês foram signatárias desse documento. Queria que vocês nos explicassem quais são os principais... Primeiro, qual o objetivo desse manifesto, que parece óbvio, mas não é, e quais os principais aspectos desse documento. Bom, então, diante dessas dificuldades todas, né, os artistas unificadamente, né, resolveram se escrever esse manifesto, no qual o principal ponto, mesmo ele tendo 13 pontos, o principal ponto é o auxílio emergencial. Esse auxílio emergencial, tanto em nível estadual quanto municipal e também o nacional. E aí, através de projetos de leis, no qual a Tânia está mais, né, tá mais por dentro assim, desse projeto, no qual está pela Sofia e por mais quem? Pela Fernanda Melchiona, né? E aí já aproveito também para dizer que é muito importante a plataforma, né, do qual no manifesto ali a gente está falando do cadastro, né, ter um cadastro único para que a gente, as nossas reivindicações possam realmente ser atendidas, já que o governo trabalha com números, né, sobre isso. Aqui no manifesto a gente também está falando muito sobre estrutura, né, é muito importante que sejam atendidos esses espaços que foram inundados, principalmente de Ponte Cultura, vou falar, que foram 40% inundados no Estado. Então, é um número muito grande de, né, de comunidades que são atendidas por esses pontos de cultura que hoje estão se recuperando, que, por exemplo, tem o Cirandar, né, e a própria Terreira da Tribo, né? E assim também o Quilombo dos Machados, né? Que está bem atuante nessa questão da enchente. O Areal, né? E o Ilê, por exemplo, o Ilê lá do Mestre Borel e o Africanamente lá na Restinga. É sobre isso. Obrigada. Tânia. Só pegando aqui o gancho da Leila, que falou sobre os projetos de lei, no nosso manifesto constam dois projetos de lei que são fundamentais serem aprovados nesse momento, né? Ou pelo menos a gente ter a chance, eles irem à votação. Um deles é estadual, que tem a autoria da Sofia Cavedon, e também propõe auxílio emergencial tanto para instituições culturais quanto para os artistas especificamente, né, a pessoa física. E tem esse PL da Fernanda Melchiona, que daí é um PL federal, ela é deputada federal, que propõe auxílio para espaços culturais independentes, que não são do Estado ou do Sistema S, e para micro e pequenos empreendedores da cultura. A gente está, por exemplo, a Terreira está ali no quarto distrito, como a gente falava aqui antes de começar a gravar, né? O quarto distrito está completamente destruído e era um polo cultural, né? A gente tem ali casas de shows, bares, um teatro, como no caso da Terreira, uma escola. E esses micro e pequenos empreendedores precisam desse olhar. Então, a gente gostaria muito que, assim como a gente sabe que a Fernanda conquistou lá assinaturas suficientes para que esse PL seja... Ele está colocado já com caráter de urgência para ir à votação. Então, a gente gostaria de solicitar aos nossos representantes que colocassem em votação, porque esses PLs vão vir de forma muito oportuna para essas pessoas e para esses espaços e empreendedores. Uma coisa que a Leila colocou, né, a criação do fundo para nós é a nossa garantia, né, Leila? É saber que tem um fundo que está pensado para a cultura. Porque muitas vezes, bom, quando há contingenciamento, Clarissa, a primeira coisa que se contingencia é o recurso para a cultura. Como se quem faz cultura não fossem pessoas que também trabalham. Sim. Né? Então, a gente está propondo isso como, né, fazendo essa pressão para que a gente garanta o recurso, ou pelo menos próximo do necessário, para reerguer todo esse setor tão importante para a economia brasileira e para a saúde do Rio Grande do Sul. Né? Que acho que é importante dizer que a cultura e a arte trabalham com o imaginário, trabalham, na verdade, na perspectiva de garantir que tu siga sonhando, brincando, rindo. Qual o contingente de trabalhadores da área da cultura? Só para a gente ter uma ideia. Não é pequeno, não, né? Então,
Só de pontos de cultura, o contingente são 300 pontos de cultura, né? Os ativos, né? E a gente está também fazendo o Reconecta anterior até ao que está acontecendo. E, então, nós temos 300 pontos de cultura. Aproveitando também para falar que é muito importante nessa questão do manifesto é que haja, né, o pagamento para CPF. Para o indivíduo. Então, isso tem dificultado, isso é uma das reivindicações maiores do nosso povo, da cultura, principalmente no recorte da negritude. É muito importante isso, porém, dentro desse processo, a gente está também trabalhando por um PL também nacional que seja, né, a questão do fundo, não é só Fundo Cultura, né? É o Bolsa Cultura para emergências climáticas. Isso vai servir para o Rio Grande do Sul como para outros locais do país. Sim, e é uma tendência, né? As questões climáticas daqui para frente, o que aconteceu aqui, gente, desculpa falar isso, vai acontecer ano que vem novamente? Não, vai acontecer. E o que nos assusta é que já estava dado que ia acontecer de novo. Foi setembro, a gente sabia que ia acontecer de novo. O que a gente espera é que agora hajam, que existam ações concretas para deter o tamanho, né, da consequência dessas manifestações da natureza que foi tão agredida, do meio ambiente tão agredido, mas que não haja essa negligência política tão grande, que eu acho que é isso que fez a proporção de estrago ser tão, tão gigante. Mas eu queria fazer também um gancho com o que a Leila falou, que explicar por que essas coisas estão no nosso manifesto. A grande maior parte dos trabalhadores da cultura não estão no Cade Único. O Cade Único é o que garante que a pessoa que mais precisa... E por que eles não estão no Cade Único? Justamente, tem uma série de questões que colocam lá o Cade Único. Cade Único é um cadastro para pessoas muito necessitadas. Então, a primeira coisa que acontece no momento de tragédia como esse é... Bom, essas pessoas estão atendidas pelo Cade Único. Aí, o primeiro recurso que veio foi o 5.100 para quem tinha perdido a sua casa. Por exemplo, o trabalhador da cultura... que não está no Cade Único, e a maioria não está, e não perdeu a sua casa, mas perdeu o seu espaço de trabalho, perdeu sua condição, que nem, né, comentava contigo, porque é um exemplo de vários coletivos e de vários artistas. Tem músicos que não têm instrumento para tocar, né? Então, tu perde a tua condição de trabalho. Essas pessoas não têm auxílio emergencial algum, porque se não perderam a casa, não tem 5.100. E se ela já não era alguém com muita necessidade, ela não estava no Cade Único. Então, por isso a importância de aprovar esses PLs e garantir o fundo e esse auxílio emergencial imediato. É o CPF, é eu preciso comer, eu preciso para minha família. Mas isso vai ter que ser feito uma busca ativa, me corrijam se eu estiver errada, um trabalho formiguinha, entrar nas comunidades, não só nas comunidades, mas nas casas das pessoas desinformadas, tem que ter agentes espalhados para ir atrás dessas pessoas. Eu acho que vai muito mais além da questão burocrática, é encontrar essas pessoas. Então, para iniciar esse primeiro momento, está sendo feita a plataforma, enfim, a gente sabe que muitos e muitas não têm ainda perderam tudo, então, para ter acesso à internet também está complicado, mas aí, via pontões de cultura, né? A gente está também estudando também com a questão com as universidades de como fazer com que hajam agentes culturais que possam estar indo justamente fazendo essa busca ativa nas comunidades. Porém, agora, nesse momento, é trabalhar com o que temos, né? Alguns já fizeram, estão fazendo esse cadastramento à revelia, assim, e aí o que nós estamos tentando é fazer esse Cade Único, chama-se Nós, né? Chama-se Nós, e é fazer esse Cade Único da cultura, que ele vai levar um tempo, mas isso vai nos permitir, né, ter justamente esses números para apontar melhor ainda para o governo e a gente melhorar as políticas públicas. Sim. De acesso aos CPFs, né? De fomento, né? Aos artistas e às atrizes, enfim, aos trabalhadores, a toda a cadeia produtiva da cultura. E eu queria só saber de vocês o seguinte, existe perspectiva, esse manifesto é viável, já houve alguma sinalização, qual é a esperança que está aí no coração de vocês, para a gente encerrar esse assunto? Eu acho que uma coisa importante é que o manifesto é a provocação,
É dizer, nós estamos aqui, nós sabemos que vocês estão aí e vocês precisam nos escutar. É, existem uma série de pontos, e com certeza vários outros que não estão ali, né? E existem pontos que é mais para um ente federado do que o outro, né? Tipo, mas acho que a ideia era mais provocar. E eu acho que as conversas começam quando a gente se coloca. Eu acho que a gente não tem se negado a estar na luta. Essa questão dos cadastros, ela é fundamental. A gente já passou pela pandemia. E na pandemia nos fez muita falta um cadastro real. Sim. E isso tem que ser compromisso do poder público. Porque nós não temos mais como fazer trabalho voluntário. Não. E ficar fazendo busca ativa sozinhos. Vocês estão precisando de ajuda. Exato. Como é que vocês vão ajudar se vocês estão precisando de ajuda? É um pouco complicado. Bem complicado. Né? Eu acho que o documento é nesse sentido. Olha só, a gente está entregando questões, a gente está fazendo propostas concretas. Certo. Acho que é um caminho. Certo. Muito bom conversar com vocês, Tânia, Leila. Esse é um assunto que renderia mais um outro programa. Leila, agradeço muito a tua presença aqui no Sobre Nós. Quero agradecer também a todas e todos, né, os que vêm anterior a mim, né, nossos passos vêm de longe, né, e que a gente consiga real, né, que as nossas comunidades, né, nossos pontos de cultura sejam respeitados, negros, né. Sim. Dentro desse processo, e agradecer, né, a Clarissa e a produção. Mestre Guto, estamos aí também. Valeu, obrigada. Obrigada, tenha sucesso e força aí para o Terreira da Tribo. Nada, obrigada aqui pelo espaço. Okay. Muito obrigada, Clarice. O Sobre Nós está terminando e mais uma vez agradeço a presença de vocês. E na semana que vem nós estamos aqui, porque afinal tudo é sobre nós.